Salve aí, galera. Mais um vídeo aí, pô. Hoje nós vai lá no tiozinho dos cachorros, velho. Esse top. Daí eu tô indo lá chamar o Arthur. Daí nós vai ir lá daqui a pouco, porque ele tá com os tripé lá, todas as coisas lá. Daí eu volto quando a gente estiver lá. Valeu aí. Galera, já estamos chegando lá na casa. A gente já tá aqui do lado do tiozinho. E a gente tem o rio ali que ele já vai mostrar. Aham. Daí, ó, muda a câmera aí pra mostrar ali que tá cheio de pássaro ali no rio. Tá cheio desses bichos putos aqui. Daí lá é o prédio lá, que o Jonathan sempre vai. Ah, fugiram tudo pro outro lado. Tá, bora lá então. Hã? Claro. Tá. Aqui, pra quem não sabe, morava o pai do tiozinho. O pai do tiozinho morreu, filho? Não sei. Porque eu nunca mais vi ele. Peraí, filho. Quer que eu abra? Tem coragem? Ai, viado. Aqui, galera. Mas por que tá aberto, velho? Será que... Onde? Ali, ó. Tá, bora lá, velho. Tá, bora lá. Bora, bora. Ah, bora direto aqui já. Tá, vai por aí, eu vou por aqui. Pra cá, pô? Tá vendo? Bora, filho. Bora entrar aqui, ó. Vamos por aqui, o Jonathan veio por ali. Tá. Será que o tiozinho ouviu o barulho do barraco? Sei lá. Vai. Entra tu primeiro. Daí tu pega a câmera e me filma. Tá. Salve, galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Suave? Daí nesse vídeo aqui nós vamos entrar lá no prédio abandonado se os cachorros não tiver solto. É, daí a gente vai entrar no prédio do tiozinho dos cachorros. Pois é. É meio perigoso que nós estouramos as garrafas. Puta, meu olho tá ardendo. Sério? Tá ardendo? Parece que caiu um cisto no meu olho. O meu veio um vidro no meu olho. Caralho. Nem veio um vidro aqui. Então só bora? Bora, pessoal. Ó, pessoal, estamos saindo aqui. Pois Eu é. vou ali pegar as coisas de dentro e já venho. Pega tudo aí e só bora lá. Tá aqui na minha mão, pô. É o que eu joguei? Ah, não, é um pedaço da minha. Outro errou ainda. Tá, bora subir aqui. Pra ver se tá preso, bora. Pessoal, a gente vai subir aqui primeiro. Pra ver se os cachorros estão, né? Eu vou subir aqui. Eu quero a câmera aí. Ai. Puta, quase que nós caiu, mano. Tá. Agora nós temos que ficar ligado se o cachorro tá preso, bora. Vai devagar, porque se ele tiver solto, ele fica aqui, nós não pode mais ir embora. Tá, bora. Olha lá. Caraca, o gigante tá... Espera, Ele tá solto? eu acho que tá preso. Bora ele ver. Pessoal, eu tô gravando aqui. Ele se machucou ali. Quando eu estourei o Vira a cara aí. Ele tá preso, ó.
Ele tá preso? Ou tá solto? Bora ver. Vamos chegar ali perto. Aí, tá bom. Ó, pessoal, o cachorro tá ali preso. Tá preso, como você pode ver. Daí nós vai pegar por lá atrás. Ó, mas eu acho que aquele branquinho ali não tá preso. Ah, mas o branquinho é de boa, pô. Ele não vai matar mais. Esse aí Não, o que é. branquinho tá preso. Eu não tenho certeza. Ó, pessoal, vocês devem... Aqui, ó, a corrente dele ali, ó. É. Só que eu não tenho certeza se ele tá preso. Bora lá por trás, se a gente correr ele não alcança nós. Então, só bora. Ó, pessoal, e pra confirmar pra vocês que a gente tá aqui no Tiozinho dos Cachorros, ó, lá o prédio. Aham. Ali a casinha do Tiozinho dos Cachorros, ali, ó. E nós tá aqui. Ó, redondinho. Lá é onde o Jonatas caiu no vídeo dele. Ó, Tava bem lá ali, no ó. muro. Bem ali ele caiu. E aqui é o muro que ele vai pro prédio. Daí ali a torre gêmeas, ó. Então bora lá, Arthur, só. Daí é isso, nós vamos entrar ali naquele prédio e falou. Até daqui a pouco. Já desci, agora eu vou daqui. Só pulei. Tá, então bora lá. Tá bom. Não precisa, eu quero ir em primeira pessoa melhor. Tá, o cachorro tá preso, então tá tranquilo. Bom, pessoal, eu tô aqui no mato. Daí nós vamos esperar o que? O tiozinho não tá em casa, como vocês podem ver lá, a porta dele tá trancada, tudo. A gente tá indo ali no prédio do Tiozinho dos Cachorros. Tá ali, ó. Esse aqui. Daí os cachorros estão ali na frente. Ô, eu acho que o grande... Ele tá preso, filho, não tem como. Qualquer coisa nós sobe ali. O cachorro se... Bora direto ali pra cima, cara. Se o cachorro se solta, fode. Tá. Estamos aqui já, pessoal. Uma bota, filho. Ó, caralho, eu só fiquei de cara. Boa. Ó, tá trancado tudo ali. A gente viu ele saindo de bicicleta antes, como apareceu no vídeo. Daí ele não tá. Outras coisas massas aqui, né, velho? Para de quebrar coisa com o tiozinho. Que é engraçado. Tá, quer ir lá pro topo? Eu não sabia desses caras aqui. Vai. Boa. Caralho, creme. Se liga, pai, como nós é parkureiro. Cuida, né, Arthur? Boa, boa. Bora lá em cima. Beleza. Tamo no topo do prédio do Tiozinho dos Cachorros. Que o Jonatas usou pra fazer o vídeo dele. É, velho. Foda, mano. Aqui só não tem muito, tá vendo? É. Quantos que ele chega? Esse pai, ele já viu nós. Aqui já viu mais de vez. Caralho, uma teia de aranha veio no meu carro. Vai ter que subir por aqui, né? Ah, tudo que tá. Aqui, ó, tudo. Quer esperar o tiozinho aqui? Daí nós fica esperando ele. Se ele Não, vem. aqui eu acho que não é bom esperar ele. Bora fugir. É, verdade, verdade, verdade. Peraí.
É, não aconteceu nada. Melhor nós ir lá. Olha lá nossa alta aqui. Bora descer. Ah, bora. Ai, eu tô todo fugido. Ah, segunda-feira o Paulo Castro disse que, que ele quer participar de um vídeo nosso. Que ele vai gravar e que ele quer participar lá. Aí só bora. Vai. Vai, sobe. Cuida, né, o macaco. Que melhor. Ai. Então, nós volta aí quando ele tiver voltado, galera. Pessoal, eu vou voltar aqui a gravar quando ele estiver voltando lá já, daí a gente volta a gravar, beleza? Galera, nós vai procurar um lugar aqui pra nós beber água, porque nós tá fudido de sede. Daí depois quando nós beber, nós vai voltar aqui pra ver se o tiozinho tá aqui, mano. Da próxima eu vou trazer uma mochila cheia d'água. Sim, mano, porra. Vou trazer água e bolacha. Puta, eu tinha bolacha em casa. Que pariu. Tá, vamos logo, senão não vai secar de sede, mano. Então, mano, a gente precisa de mais gente, tá ligado? Porque a gente quer montar uma equipe. Daí quem é amigo nosso aí, tá ligado? Tipo, que é meio solto, que pode sair vários dias da semana igual nós. Que vem aí pra nós começar a gravar juntos e da nossa equipe. Que nós é hardcore aqui, né, pessoal? Porque em dois, velho, nesses lugares assim é difícil, né, mano? O Jonatas vem com o Jonatas vem com o bigodinho, com o Nigo, com o caramba inteiro. Daí é. Aham. Morrendo de sede, porra. Tá, bora procurar um lugar. Aqui, ó, tem uma vendinha ali, quer ver? Ali, ó, escape lanches. Tá, bora lá ver se tem. Ah, tá fechando mesmo. Pedi um gole d'água pra essa moça ali. Ver se ela vai dar. Vou gravar. Oi, moça. Podia dar um gole d'água pra gente? Sim. Nós tá com sede. Querem copo? Quando eu era criança, eu gostava de pegar a bolsa, entendeu? E ter água tomada. Não, mano. Eu acho que nem ela vai te dar, eu acho que não vai demorar.